Meu amiguinho, show! Valeu, show! Olha os carneirão aí, ó. Muito carneiro aqui. Muita cabra, muito carneiro. Barrigo do Lá fazendo aqui a cobertura ao vivo pra vocês. Quem não pôde vir ainda, assistir aqui, ó. É show, cuida! Tamo junto! Show! Show! Valeu! Show, papai! Obrigado! Só gratidão! É sim! Muita gente, muito cabrito, muito carneiro aqui, ó. É show, papai! Barrigo do Lá vai na cobertura ao vivo aqui, ó. Show, papai! Tá,